4083, solo aos 29, livre taxiway Alfa, via taxiway Alfa para posição 01. Alfa 01, azul 4083.
táxi azul 4834. Azul 4834, autorizado táxi ingresso via Taxi Bravo, informe alinhado pista 33. Autorizado táxi ingresso, até 33, informe alinhado, táxi 834 via Bravo. Passaredo 2261 no Torre, pronto para cópia. É afirmativo, senhor. Passaredo 2261, autorizado para Serra Bravo, Golf Romeo, rota do plano de voo, nível de voo 190, subida via saída 17 Uno Fox, transição aqui bem, código transponder 3555, controle Curitiba, frequência 133.15, alterna 120.95. Ok, copiado. Estamos autorizados para Guarulhos. 190, decola da 33, o perfil da offset, Uno Fox, transição Akpen. O 3555 no transponder, 3315. É o controle, alternando 2095, passaredo 2061. Passaredo 2261, o cotejamento está correto, informe pronto para o pushback, saneamento. Chamaremos para o puxa do nome do passarinho 4834, autorizada a decolagem, vento 030 graus, 05 nós. Obrigado e até a próxima. Certo.